muita mão, né, cara? Desculpa. Tô aqui. Já estão jogando pra cima de mim aqui. Vai, segura aí, Ti. Calma, calma, pera aí. Tá ali no meio do mato ele. Vai, Tiagão. Dá supressão aí que eu vou avançar. Tem que ver, mano. Saiu dois, né? Saiu dois de lá? É, tem um de lanterna, o que sai... Hã? Você viu piscar? Então tá filmando. Ó, vamos entrar atirando. Eu vou do lado direito, você vai do lado esquerdo. No 3. 1. Vai. Eu acho que não tem ninguém. Tem? Show. Tem mais um? Tem? Já era! Zerou! Ah, calma aí, Justa, calma aí, calma aí. Vai por onde? Vai pela trilha ou não?
Jucão, pela trilha e por ali, caramba. Ó, precisa ficar ligeiro no muro ali, ó. Apesar que lá no meio era nosso. É, no meio é nosso. Deu muito pra aqui. Vamos esperar virar, entendeu? E o carro vai nadar. Você viu? Tá onde? Vai passar logo. Então aqui em cima já era nosso. Horas aqui. Assim mesmo. Tá onde, Jucão? Ah, isso aí, Jucão, caralho! Aí é nosso? Não. Ó, alguém vai botar a cara lá e vão atirar, você entendeu? Aí você vê daí de onde que tá vindo o tiro. Vamos na moralzinha, igual foi. Cantinho. E vamos marcando. Ó, direita. Roda direita que eu vou pro esquerda. Só só. Força! Show! Morreu, né? Deixa eu ver se tá gravando. Calma aí, vira. Agora tá pitando. Tá assim? Tá. Então tá gravando. Ah, então não tava, tá vendo? Tá falhando, você não tava apertando direito. O mercenário tá com arma forte, hein? Aí, Thiago, cuidado com a cara, hein, mano? Dá pra ir por aqui também, ó. Dá pra ir por aqui também, ó. Não, mas vai ter que tomar mais segura, senão vai ficar molhado. Nossa, já é nosso aqui, hein?
frente, que nem você vai olhando o muro, eu vou olhando pra frente. Tem que achar um mercenário. O mercenário também não responde? É, mas o mercenário tá lá dentro, né? Não, ele tá lá pra cima lá. Você não consegue não chacoalhar a arma? Não é arma. Mag? Eu gosto de ver. Thiago? Aonde na vida? Só pega mais um? Não. Ah, tem um cara lá na casa 9, lá do outro lado. Tá na casa verde, ele tá. Olha lá, o Jogão tá lá, ó. Nessa casa lá, Lá, lá na verde, lá, ó. nessa casinha de madeira, na zona verde. Deixa eu ver na rede. Eu vou sozinho. Vamos junto. Escutou? Vocês escutaram? Cuidado ali, hein?
Tá piscando? Tá piscando. É, tá piscando, tá filmando. Ó. Joga ela um pouquinho mais pra frente. Aí, predador. Vê se melhorou, tio. Melhorou. Melhorou? Tá na cara do Zé Galera. Só que aqui eu vou jogar igual o papel que eu tô jogando é foda, hein, mano. E agora? Melhorou? Da onde? Olha pro Jucão ali. Ah, Tá bom. tá bom, então fechou. Tá dando pra ver a face dele. Caralho, mano, é só um negócio, mas ele tá falando que é diferente. É mais delicado, né? O seu é. Até vermelho, tanto voltar na graxa. O seu já é mais grosso, né? Já é mais. É, pegada canina, né? Onde se enfia e estoura. Apaga essa porra depois, né, Zé? Quem vai de assalto? É, vamos aí, eu vou. Vai todo mundo. Mano, vamos cobrindo o outro, pegar os caras e render. Então demorou. Um já sabe do jeito que o outro joga, é daquele jeito. É Larry B, Larry Price. Snags. Eu gostando do cachê no mercenário de tudo. Aqui, ó. O mercenário me matou, mano. Eu pensava que ele tava parede dele, cara. Eu falei, mano, deve ser alguém ali. Aí eu fui pro meio. Não, eu creio que já tava dentro. Eu também. Eu também. Só que quando eles mataram você, ele matou você, eu não vi. Não, eu não vi. Nós tava lá só o cover. Olha lá. Bora! Calma, deixa ele apitar. Ele falou, prepara. Ele falou, prepara? Aí. Ele fica bem aqui, ó. Tá onde? Na sede. Lá dentro? Vou jogar a granada lá. Eu tenho aqui também. Caralho, você tem aí, você deu? Dois o quê? Legal ali, ó. Ainda não tô. Lá. Dois no meio. Dois no meio eles estão no meio, tipo, Na casinha, tá na casinha. Eles estão no túnel. Ó, tem atirando em mim aqui, ó. Eles devem estar do lado esquerdo. Dois no túnel. Eles aparecem do lado direito e a você. Eles estão passando pelo túnel. Vai, Marcos, segura aí que eu vou correr. Não, pera, não adianta. Tem um do lado esquerdo aqui, ó. Nós temos que matar do lado esquerdo pra poder ir embaixo do cara, entendeu? Eu não tô vendo. Aqui, eu tô atrás de você. Olha lá.
não sai, mano. Tá lá no meio. Tô. Puta, começou a suar meu óculos, cara. Que não. Bota a cara. Parado aqui não, velho. Você viu o molequinho ali? Cobre aí, que eu vou ali, ó. Junto do Juca.
a pistola? E o Jucão? Caralho, não morre não, porra. Quem que é o molequinho? É? É? Também. Olha lá, saiu. Eu não tô vendo, cara. Tem dois lá no fundo, eu tô tentando bater um lá em cima acertando aqui, ó. Dá a supressão aí, Jucão, só pra eu entrar aí também. Pera aí. Nossa, olha o meu óculos, mano. Passou tudo. Olha lá, saiu um lá, ó. Hum? Onde aqui? Onde é que tá? Qual mapa? Do lado direito ou do lado esquerdo? Aqui do lado do... Achar os caras, mano. Cadê um? O nariz foi pra lá? Tá parado aqui, não vai acontecer nada, caralho. Faz a cobertura aqui. Eu. Os caras tão onde que eu não vi ainda, porra. Onde? Qual? Vai, cobre aí.
Tá bom. Morto! Ó, dei as costas pra ele sair e jogou em cima, tá certo? Você disse dá um boi pros caras. Eu dei as costas, aí jogou em cima de mim. E eu tava virado pra cá. Eu dou resposta, não tá. Deixa eu sacanagem. Não, mas sacanagem, tá ligado, né? Até você mano, é foda. É, que mentira, mano. Não, mas tá bom. Já tá valendo. Vergonha, hein, gente? Tem que pegar. Tem gente lá, ó. Tem. Jogou em cima de mim. Eu. Onde é que tá? Morto! Morto! Vamos jogar em cima de você, que nem aconteceu comigo. Valendo. Cara, tem 2 malucos escondidos contra 5, velho. É isso que eu tô falando, mano. Ele tem que achar o cara, mano. Tem que achar o cara, mano. Hã? Tá ali atrás da telha? Fala que não morre não, agora ele morre, desgraçado. Eu acho que sim. Deve ser um rato, mano. Não é possível. Show. Você viu, Thiago? Thiago, deixa eu embaixo, você vai em cima. Volta pra trás. Vai, mano, tem que dar filha da puta aí. Aê! Levanta a mão, pô. Você vai por baixo? Acabou minha munição. Acabou minha munição. Acabou, acabou. Agora acabou minha munição. Acabou. Morto. Como é que é? Morto. Como é que é o quê? Comigo? Foi eu que atirei, irmãozinho. Porque é todo mundo igual, cara. Você não é mais do que ninguém aqui não, viu? Só porque você... Tá. Não, doido, você não levantou a mão, quem atirou fui eu, irmão. Acabou? Então tá, acabou.